não sei o que você acha, mas esse lugar não me agrada nem um pouco. Deixa de ser criança. Vocês devem temer, Brandon Strupa. Aqui estão os espíritos dos mais terríveis guerreiros que o mundo já conheceu. Cala a boca. A gente sabe o que está fazendo. Vocês não aprenderam que ao se vingarem daquele que nunca lhes fez mal, se tornarão tão culpados quanto aquele que os magoou realmente? Você matou os nossos pais. Pais que nos adotaram e nos deram uma vida. Você merece todo o mal do mundo. O sistema de rastreamento está operante. Ainda falta muito. Eu falei para ir ao banheiro antes da gente sair, né? Não, não é isso. É que eu tô pirando aqui dentro. Tori, a culpa não foi sua. Então, de quem foi? Você só fez o que achava certo. Podia ter acontecido comigo. Tá bem? Só posso chegar até aqui. O resto é com vocês. Achem meu pai, por favor. Pessoal, vamos nessa. Pronta. Vambora. Falta muito? Não, tá quase lá. Ótimo. Ouviu isso? Aham. Agora é assim. Tempestade trovão! Forma Ranger! Força do trovão! Isso não acaba? E agora? Me libertem, já disse. O quê? Vem. Dá licença. E agora? Com quem vamos lutar? Com qualquer um que não esteja usando cores primárias. Boa ideia. Fica por perto. Mas que loucura! Isso aqui é meu! Tudo bem, Sensei? Não, por muito tempo! Peraí! Peguei! Não tem medo. Estão mortos, não tem nada a perder. Ninguém morre duas vezes, né? Ou morre. Sai pra lá! Que tal uma treta? Vamos lutar juntos. Por mim, tudo bem. Por enquanto. Vá pra lá agora e acabe com aqueles dois. Agora mesmo, senhor.